Oferecimento LG, fazendo parte do seu dia, todos os dias. A paralisação do governo dos Estados Unidos também afetou a CES 2019. Desde o fim do ano passado, parte dos órgãos públicos federais do país está sem dinheiro para funcionar devido ao impasse político. O Congresso não aprova o orçamento do governo em 2019 e, por isso, o presidente Donald Trump decidiu congelar a administração pública até que os parlamentares incluam no projeto de orçamento o dinheiro para a construção de um muro na fronteira entre os Estados Unidos e o México. Por conta dessa paralisação geral, diversos presidentes e diretores de importantes órgãos públicos americanos cancelaram a participação na CES. A organização do evento diz que 10 palestrantes que trabalham para o governo norte-americano cancelaram suas participações. Isso inclui Ajit Pai, presidente da Comissão Federal de Comunicações, espécie de Anatel americana. Não se sabe quando o impasse vai se resolver, mas o presidente Donald Trump já adiantou que pode manter o governo congelado por até um ano.